John, mas não é assim que funciona. Pode tentar, mas nunca vai conseguir deixar de ser quem realmente é. O que você acha que eu sou? Um poderoso soldado de combate. Eu não sou mais. Eu não quero. Isso é muito mal, porque você nasceu para isso. Você vai estar sempre lutando consigo mesmo até descobrir que é isso mesmo que você é. Nós não fizemos de você uma máquina de luta. Nós só aparamos as arestas. Mas não é isso que